Muito bom dia! Estamos na cidade conhecida como berço nacional da soja. Estamos em Santa Rosa, a quase 500 quilômetros da capital. Foi aqui que há cerca de 100 anos esse grão começou a ser cultivado. Olha aqui, gente, a gente nem se dá conta como esse grão está presente na nossa vida, né? Tá na nossa mesa, tá nos combustíveis, tá nos cosméticos, tá nas tintas, tá por tudo. Hoje é um dos principais grãos do mundo e o Brasil é o principal produtor. Na quinta-feira começou aqui em Santa Rosa uma festa que foi criada justamente aí para celebrar a produção de soja e acabou virando a maior feira multissetorial do nosso estado. 530 expositores estão hoje aqui, mostrando o que tem de melhor aí em serviços, na indústria, no comércio, em artesanato, na agricultura familiar, na pecuária. Lá longe, eu vou dizer lá longe, gente, porque esse parque aqui tem 47 hectares. Lá longe tem uma feira dentro da feira, é a Expo Rural. Lá tá todo o agronegócio, as máquinas agrícolas. E aqui atrás tem uma grande arena de shows. E precisa ser grande mesmo, porque essa Fena Soja tem muitos shows. Hoje à noite, Lucas Luco, vem por aí Gustavo Lima, Pedro Sampaio, muita coisa mesmo. Olha, tô encantada com essa Fena Soja, hein, Matheus Rodrigueiro? O Matheus Rodrigueiro é o apresentador do Jornal do Almoço aqui nessa região. Veio na caravana com a gente lá de Soledade, porque essa cidade, toda essa região aqui, tá sob o seu guarda-chuva, né, Matheus? É isso, Cris. Que bacana a gente estar aqui. Muito feliz de estar na Fena Soja, em Santa Rosa, trazendo as novidades. 4 anos sem realização da feira, claro que vem com muitas novidades. E falando nelas, olha só onde eu estou aqui, no espaço do Desafio da Robótica. Um dos destaques aqui, uma novidade deste ano que a gente vai mostrar daqui a pouquinho. A criançada, Cris, está fazendo a maior festa. Muito barulho por aqui, tá muito legal, viu? Fique com a gente. Pois é, e olha só, o Marco Matos, lá em Soledade, andou de pedalinho. O que será que ele vai aprontar aqui na Fena Soja, hein, Marco? Cris, eu preciso da ajuda de São Pedro dessa vez, tá? Eu preparei todo um esquema aqui pra voar por Santa Rosa. Será que vai dar certo? Será que eu vou brigar de vez com São Pedro? Daqui a pouco eu conto, mas o certo é que eu vou aprontar muito por essa feira hoje aqui. Vou mostrar tudo pra vocês no Jornal do Almoço. Já adianto, que festa mais linda, que feira incrível que acontece aqui em Santa Rosa. Então, ó, tem que ficar ligadinho até o fim do programa, hein? Olha só, gente, 250 mil visitantes devem passar por aqui até o dia 8 de maio, até quando vai o final, até o final da feira, né? E 10 mil deles são estrangeiros, porque nós estamos aqui pertinho da fronteira. Tudo que eles vão ver por aqui, nós vamos mostrar pra você em 30 segundos. Quando começa esse nosso Jornal do Almoço especial aqui da Fena Soja? Soja ao som da Orquestra de Violões de Santa Rosa, que vai nos acompanhar ao longo desse Jornal do Almoço. Gente, essa orquestra aqui é formada por músicos de 30, 70 anos. Eles tinham seus violões guardados dentro dos guarda-roupas e há 8 anos resolveram se unir e aí se apresentam aqui pela região. Tem um repertório eclético bem bacana, como vocês vão poder conferir. Eu quero contar para vocês que eu tô surpresa, viu? Porque depois de uma pandemia, depois de uma estiagem que a gente sabe que não foi nada fácil, eu imaginava uma Fena Soja um pouquinho mais acanhada. Que nada, gente. É a maior Fena Soja de todos os tempos. O parque aqui ficou pequeno para tantos expositores. Já me contaram que vão ter que ampliar aí para a próxima edição. Não é bacana, Marco Matos, hein? O que que aconteceu com São Pedro? Você brigou com ele? Ah, eu não sei, Cris. São Pedro tá de mal comigo hoje. Tinha programado um baita passeio, queria conhecer Santa Rosa do Alto. Não deu, gente. Olha só,
Mostra o tempo aí, Everton Crisóstomo, Tigrão, meu cinegrafista, agora mostrando pra vocês que começou a chover, gente, um pouquinho antes de começar esse Jornal do Almoço. Não é que o tempo fechou de vez, começou a vir um vento entrando aqui do oeste e aí, meus amigos, veio a chuva. Por causa disso, não consegui voar ainda, tô com esperança, vai que até o fim do programa, né, o tempo abra, aí eu vou voltar pra cá, mas... Tá difícil, tá? A previsão não tá muito favorável pra voar hoje, não. Deixa eu pular aqui pra dentro, que eu vou entrar nesse cesto, nem que seja só pra ficar cenográfico. Ricardo, que tá sempre de olho no tempo aí, né? Que ia me levar pra esse passeio aí. O que aconteceu, cara? Então, já tava previsto, né? A gente tentou fazer uma tomada com um balão pra fazer umas fotos. A gente viu que as nuvens carregadas estavam chegando. Chegou a encher o balão, sim, né? A gente tava com esperança. Sim, chegamos a inflar o balão, mas por questão de segurança, a gente resolveu matar ele. Estamos aqui embaixo dessa tenda, nos cobrindo da chuva aqui. Mas até o fim da feira vai ter balão, né? Com certeza, nós temos uma semana de feira, a partir de terça, quarta-feira, o tempo firma bem e a gente vai conseguir fazer o nosso espetáculo com o nosso balão aí. É, gente, é sensacional, hein? Uma baita dica aí pra quem vier aqui pra Finassoja é fazer esse passeio, que dá pra ver o parque aqui de um jeito muito legal, de um ângulo incrível. Então, né, já que a gente tá nessa, né, de chover, vamos falar da previsão do tempo já? Bota o mapa aí já pra contar esses primeiros dias aqui de Finassoja, como é que vão ser. Olha, pra Santa Rosa a gente tem sim, tá, gente? Previsão de chuva, né? Pra hoje, pelo menos até terça-feira, algumas pancadas. Não é chuva o tempo inteiro, tá? Hoje e amanhã ela é em torno de 20 milímetros por dia. Mas se chover um monte num período de tempo, que nem, por exemplo, hoje de manhã não tava chovendo. Tava bem bom pra ficar passeando por aqui. Então agora começou a chover, mas não vai ficar chovendo todo esse sábado, não. Segunda-feira chove um pouquinho mais. E aí na terça-feira já chove bem pouco. Vai praticamente parar a chuva na terça-feira aqui por Santa Rosa. Para todo o estado hoje a gente tem essa possibilidade de chuva, né? Pancadas aí ao longo do dia, espaçadas, né? Chove um pouquinho o tempo nublado. Então isso vai acontecer hoje por todo o Rio Grande do Sul. Com relação à temperatura hoje, não passa dos 20 graus em Porto Alegre, dos 19 em Cruz Alta e dos 23 aqui em Santa Rosa. O domingo também será chuvoso pelo estado, com algumas pancadas distribuídas ao longo do dia, um volume também aproximadamente de 20 milímetros para todo o nosso estado e temperaturas em quase todo o Rio Grande do Sul, aí abaixo dos 20 graus. Lá em Rio Grande, por exemplo, amanhã é 19, Pelotas 20, 18 apenas em Porto Alegre. É um fim de semana realmente com chuva, com temperaturas mais para frias do que para amenas. Mas é isso, gente. Choveu, mas eu não tô é nada desanimado. Eu tô é muito feliz de estar aqui em Santa Rosa, porque eu vou fazer muita coisa legal por aqui. Para voar não deu, mas é um tempo... Eu acho que é um tempo bom, gente, pra comer bem, não é? E aqui tem, daqui a pouco eu vou mostrar, Matheus Rodrigueiro. É, Marco Matos, o parque é muito grande para trazer muitas novidades, né? Trazer muitas atrações. A Finassoja foi criada na década de 60 para celebrar os bons resultados das lavouras de soja. Falando nisso, essa região ela tem índices muito altos de produtividade. Na safra do ano passado, inclusive, foi o melhor ano, 2021. Claro que 2022, em função da estiagem, as perdas foram muito significativas, cerca de 50% em média na safra de soja deste ano em função da estiagem. Mas é hora de olhar para frente. Os produtores já estão pensando nas próximas safras e, por isso, o Everson Dornelles vai chegar agora para trazer novidades de um espaço onde os produtores rurais marcam presença e é o espaço que puxa a frente aí sempre dentro da Finassoja, né, Everson? Boa tarde. Oi, Matheus, boa tarde para ti, boa tarde para quem acompanha esse Jornal do Almoço especial aqui na Finassoja. É verdade, eu estou aqui num dos espaços onde o agronegócio funciona, ou seja, 90% dos negócios, do volume financeiro da feira, acontece nesse espaço da Expo Rural. Daqui a pouquinho eu vou mostrar um pouco mais. Por quê? Porque aqui tem máquinas agrícolas, tem tecnologia, tem inovação, também tem pesquisa. E eu estou num local de pesquisa que é justamente para evitar situações dessas que nós tivemos esse ano, que é da estiagem, ou seja, para essa estiagem não ser tão impactante para o agricultor. Aqui nós estamos na Escola da Terra, organizado por uma universidade, a CETREM, aqui de 3 de maio. A Tânia está aqui orientando os visitantes que vêm para cá. Olha só, na lavoura de milho que foi plantada, eles fizeram uma trincheira. E esse buraco aqui, que é justamente para mostrar como o solo reage, onde tem cobertura e não tem cobertura. É, então a gente percebe que aqui onde tem a cobertura do solo, aquela palhada, as raízes conseguem ficar mais profundas.
e a água automaticamente penetra mais no solo. E aí a planta tem mais água por mais tempo. Vitor De Conte, rapidinho, vou conversar com o Vitor De Conte, que é o presidente da Respo Rural. Vitor, esse espaço aqui é justamente pro agricultor. O agronegócio funciona aqui mesmo. Exatamente, Everton. A gente sabe que as plantas, a gente enxerga a parte superior acima do solo. Mas a grande motivo para ela ter toda essa parte aérea está abaixo do solo, justamente pelas raízes e pela infiltração, onde vai buscar água, nutrientes para formar os grãos que nós tanto precisamos. E nesta trincheira que foi aberta aqui, os professores da CETREM explicam para todos os produtores como isso funciona na prática, com tudo isso aí. Tá certo. Vitor De Conte, agora também tem máquinas aqui, tem muita tecnologia pra gente. A Expo Rural, esse espaço, é uma feira dentro da feira, na Fena Soja, ela converge todos os expositores de máquinas e equipamentos, de tecnologia, de drones, de pulverizadores e também as agências bancárias que financiam esse sistema, também estão aqui dentro da Expo Rural, o que faz com que a nossa Expo Rural seja um dos grandes atrativos da nossa feira. Ou seja, aqui a gente consegue mostrar tudo que tem de máquinas. Agora, falando em máquinas, essas máquinas precisam ir para a lavoura. E essa lavoura, o que essa lavoura produz ao longo dos anos? A soja, que importância tem a soja aqui para a região e para o nosso país? A gente preparou uma reportagem para mostrar onde a soja é usada e onde toda essa história começou aqui no Rio Grande do Sul e no Brasil. Vamos ver aí. Seu Rinaldo e Dona Lúcia são agricultores de Santa Rosa. Tem uma propriedade de 30 hectares. A principal cultura é a soja. Esse ano, por causa da estiagem, a produtividade, que era em torno de 50 sacas por hectare, ficou em menos de 10 sacas. O que a gente possui hoje veio do soja, do lucro do soja. A soja que saiu aqui da lavoura foi vendida. Vai para exportação, vai para a indústria, vai ser transformada. E depois vai entrar nas nossas casas, até mesmo retornar para a casa dos agricultores através de produtos à base de soja. Aqui na propriedade da dona Lúcia, por exemplo, tem alguns produtos, como por exemplo a margarina, o leite de soja, o molho shoyu e o tradicional óleo de soja. Mas também ela está presente no biodiesel, nas maquiagens, na tinta, até mesmo na cama e nos estofados através das espumas. Conforme a Embrapa, são mais de 400 produtos que têm como um dos componentes a soja. Eu faço leite de soja, daí do leite sai o croquete, do croquete eu faço farinha, daí faço pão, faço bolacha, faço cuca, dá muitas coisas para fazer. O leite fica muito gostoso, o leite. São essas diversas possibilidades do uso do grão que tornam a soja tão importante para a economia e que abriram caminhos para a cultura nas lavouras de Santa Rosa. O pórtico de entrada da cidade já indica: estamos no berço nacional da soja. Foi na década de 1920 que o pastor Albert Lembauer realizou os primeiros experimentos com o grão no município. O neto do pastor Lembauer mora nos Estados Unidos. A gente conversou com ele sobre a importância que o avô tem para a agricultura brasileira. Ele queria fazer alguma coisa pelos colonos das suas congregações, que na época eram muito pobres, não tinham recursos e Santa Rosa, 100 anos atrás, era uma cidadezinha bem pequena. Depois de perceber que o clima da região era ideal para o cultivo, o pastor distribuiu sementes para 4 colonos com o objetivo de aumentar a área. No ano de 1924, Lembauer criou uma associação na localidade onde ele morava e os produtores, os colonos se reuniam à noite, uma vez por mês. Lembauer lia para eles livros sobre produtos agrícolas, sobre novas formas de produzir alimentos. Um desses 4 colonos que tiveram acesso às sementes distribuídas por Lembauer foi o Gustavo Bessel. O Nelson é neto do Gustavo. Como lembrança, ele tem uma gravação que o avô deixou. No áudio, gravado ainda em alemão, idioma usado na época, o avô fala que no início a soja era utilizada para a cura de vermes na criação de porcos. Então isso foi uma das utilidades, na verdade, que eles acharam para a soja,
antes de qualquer outra coisa. E depois foi usado para tratar os porcos mesmo, né? Se usava, se cozinhava o soja junto com mandioca, abóbora, tudo isso aí para fazer a tal da lavagem. Na época, trigo e milho eram as principais culturas. A soja começou a ser usada como rotação de cultura para melhorar o solo para o inverno. O avô diz ali que para ter efeito no solo tinha que, não podia arrancar a soja, né? Tinha que deixar as raízes, né? Tinha que cortar e deixar as raízes, né, apodrecer para fazer essa melhoria no solo. Então a ideia toda foi de plantar, de corrigir o solo. A iniciativa do pastor e dos quatro colonos de multiplicar a área plantada com soja deu certo. Aos poucos, mais agricultores foram cultivando. E com o passar dos anos, essa área com soja aqui na região foi aumentando. O Rio Grande do Sul passou a cultivar em grande escala e agricultores de todo o Brasil começaram a plantar. Hoje, aqui no estado, são mais de 6,3 milhões de hectares com soja cultivada. No Brasil, a área é de 38,9 milhões de hectares. Soja que ganhou lavouras Brasil afora. Em cada lugar que tinha um produtor, principalmente o gaúcho, que foi abrindo lá para cima, né, se notava de longe que tinha aquilo lá, mas lá que está arrumado, né? E um produtor gaúcho tinha começado a plantar lá. Isso tanto faz no Mato Grosso, quanto no Goiás, né, e quanto lá para cima, né? E isso aí foi se desenvolvendo, foram criando cidade, onde tinha rio, fizeram pontes, entende? Escolas, mercados, e a soja é o fator de desenvolvimento em todo o país. Hoje, o estado que mais produz soja no Brasil é o Mato Grosso. O Rio Grande do Sul, ano após ano, disputa com o Paraná a segunda posição. Em 2021, a safra gaúcha bateu o recorde e, pela primeira vez, atingiu a marca de 20 milhões de toneladas de soja. Se a gente tivesse mantido um patamar de normalidade sem a quebra da soja esse ano, a gente passaria dos 21 milhões, tá? Com uma expectativa de produção dentro da normalidade para o estado. A gente já passou os 6 milhões de hectares plantados e a gente passaria os 21 milhões de toneladas produzidas. De toda a soja produzida no Rio Grande do Sul, 50% vai para outros países. No ano passado, por exemplo, o estado faturou 7,8 bilhões de dólares com a exportação de soja. O restante é industrializado aqui no Brasil. Falta é um programa que desenvolva, que chame a atenção, atrai as indústrias também que têm a tecnologia. Isso é um programa de governo. Não depende, o agricultor colhe, planta e entrega o produto para que seja beneficiado, né? Mas hoje praticamente tu bota em cima do caminho e vai embora para o navio. É, Santa Rosa é terra de gente trabalhadora, né? E vai pra frente mesmo. Quero contar pra vocês que essa região aqui foi colonizada por imigrantes europeus, africanos e orientais. E todas essas etnias estão representadas aqui no Parque da Fenasoja. Inclusive tem o Parque das Etnias, onde estão lá todas as casas dessas etnias. Eu quero começar aqui falando com esses poloneses. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? O que você tem aí? Pirogue, uma comida típica da etnia polonesa. Olha só, é gostoso? Sim. Olha, então, o que muitos poloneses por aqui? Muitos, tem bastante. Nossa região tem bastante. E aí, gente, nós temos aqui do lado também os africanos que também estão representados aqui. Que lindo esse seu brinco, olha. Muito obrigada. Então, o que que representa, o que que vocês estão aqui trazendo para o parque também lá da Muita coisa cultural, dança, música, nós temos rodas de capoeira, de samba, alimentação, a feijoada. Então a nossa casa, que é a Casa Vó Isabel, está sempre de portas abertas para receber todos os visitantes. Vamos visitar. Aqui nós temos os portugueses, essa aqui é a neta, esse aqui é o avô, e o avô veio de Portugal mesmo, né? Sim, ele veio de Portugal, essa aqui é a identidade dele, portuguesa, e essa daqui é do
quanto nacionalidade dele. Olha aí, que coisa linda! Nós trouxemos o bacalhau e o azeite de oliva. Bacalhau, azeite de oliva e certamente os doces portugueses, né? Feitos com ovos, que são uma delícia. Ah, os quindins, que vêm de Portugal, que é marcante, né, da cultura portuguesa. Meu bisavô veio de Açores, das Ilhas dos Açores. Olha aí, gente, aqui estão os árabes. O Abdul Nasser, inclusive, é o presidente, né, dessa festa das etnias que acontece aqui em Santa Rosa. Já vai se encaminhar aí para a 10ª edição. Eu fui o primeiro presidente que iniciei o movimento, né? A 10ª edição está prevista para o ano que vem. Ela intercala com a Fena Soja. Nós somos 7 etnias e trabalhamos em conjunto para trazer a cultura e as novas gerações seguirem o exemplo dos antepassados. Porque tudo isso que nós temos em Santa Rosa foram os precursores que construíram. Hoje uma cidade maravilhosa, um exemplo para o Brasil inteiro e principalmente nesse momento que o mundo passa por uma guerra, um exemplo de união entre todos os povos. Que lindo, muito lindo isso, muito lindo. E lá tem muito, na casa do árabe, muito kibe, o que mais? Nós trabalhamos com kibe esfirra, mas infelizmente ainda não temos a casa árabe. Contamos com a ajuda de toda a comunidade no Rio Grande do Sul para construir uma casa aqui em Santa Rosa. Ah, maravilha! Mas temos a casa alemã lá, né? Sim. Exatamente. Então, o que nós vamos encontrar? Eiswein, Bockwurst, Chucrute, Chope. Chope, bastante chope. Principalmente. Claro. Muita música, alegria. E muita música, as marchinhas alemãs não podem faltar. E aqui, gente, adivinha, né? Tutti buona gente, temos os italianos. Tutta buona gente, mesi, mesi. Olha aí, mesi, mesi, diz ele. O que nós vamos encontrar por lá? Eu imagino que uma polenta, um torteio, uma lasanha. Lasanha, massas, que bom vinho. Vinho, esse vinho não pode faltar. Que bacana, gente, parabéns. Daqui a pouquinho a gente também vai passar por lá. Mas olha, eu quero dizer para vocês que essa aqui é muito bacana. Porque tem todo mundo aqui, todo mundo está com um sorriso no rosto. Porque eles são voluntários, vocês acreditam nisso? Todo mundo, desde a pessoa que fica lá na bilheteria até o presidente da feira, trabalham durante 2 anos para fazer essa feira, essa festa, e trabalham de graça. Deixam as suas famílias, deixam o seu trabalho, deixam o seu lazer para organizar isso aqui. Que legal! Quero saber aqui o que vocês fazem, qual é a responsabilidade de vocês? A nossa comissão de bilheteria faz a gestão de todos os acessos ao parque, as cobranças dos ingressos, e inclusive os rotarianos que fazem a gestão dos acessos do parque, todos são voluntários. Então a gente tem praticamente 600 voluntários engajados e comprometidos para fazer a nossa festa. Pois é, que coisa bacana isso. Como é que vocês conseguem, assim, convencer a comunidade para deixar o seu lazer, deixar a sua família e vir trabalhar? Santa Rosa é reconhecido como voluntariado, então a gente tem o maior carinho, tem muita gente que tira férias para estar aqui, para se dedicar e realmente contribuir para o nosso desenvolvimento regional. Olha que lindo isso, gente, e tem também a comissão jovem, né? A Lara que estava me contando que ela é filha do presidente e resolveu esse ano botar para quebrar e trazer toda a juventude para o parque. Perfeito. Como a feira trabalha com mais de 600 voluntários, a gente trabalha com todo mundo. A Fena Soja é para todos. Então, por que não incluir o jovem, o adolescente, a criança nessa feira? A gente criou vários projetos amarelinhas para colorir o parque e convidar não só as crianças, mas a família inteira a vir participar da Fena Soja. Bom, e além dos jovens, aqui também é uma feira da inclusão. Da inclusão social. Isso tudo reflete até na nossa equipe de recepcionistas, que a gente tem recepcionista cadeirante, com autismo, com síndrome de Down. Então, a Fena Soja é uma feira muito inclusa. Então, a gente quer que todo mundo participe, todo mundo se sinta um só. Tá certo. Eu quero chamar o Matheus Rodrigueiro para vir aqui agora me ajudar a entrevistar aqui esse que vai ser o novo presidente. E que responsabilidade, hein, Daros, que você tem aí pela frente, porque a Fena Soja esse ano está um show. E tem que ser ampliada para a próxima, é isso? Verdade. Fena Soja se orgulha muito do seu passado. Faz um trabalho voluntário, é abraçado pela comunidade, faz um trabalho voluntário que representa o presente e ela já se prepara para o futuro. Então, já tem um presidente em 2024 e dia 8, no último dia, será anunciado o voluntário que será presidente em 2026. Olha só, já estão pensando lá no futuro, né, Matheus? Pensando muito na frente e a gente sabe que o espaço está ficando pequeno, né? A expectativa realmente é trazer mais empresas, mais expositores, número que inclusive nessa edição vem surpreendendo, né?
São 47 hectares, 500, 600 espaços e 540 expositores. E essa é a força do agronegócio. Então, precisamos ter espaço para toda a FenaSoja, para abraçar toda a nossa comunidade. Agora, como eu disse aqui quando eu comecei o Jornal do Almoço, a gente esperava encontrar uma feira um pouquinho mais acanhada, porque a gente sabe, né, que o momento não foi fácil para ninguém. Tivemos aí uma pandemia, tivemos aí uma estiagem. Teve agricultor aqui que perdeu praticamente tudo. Realmente, é a FenaSoja mais esperada, mais desejada. 4 anos... com 600 voluntários trabalhando diuturnamente, mas com um presidente que tem estrela, é luminoso, Elias da Lauba, com um prefeito empreendedor que ama essa FenaSoja, e com a RBS contando para todo o Rio Grande essa beleza do berço nacional da soja. Nós temos que contar porque realmente é um orgulho, né? E qual é a expectativa de negócio? Eu ouvi dizer que em torno de R$1 bilhão. Pensamos grande, né? Claro que a estiagem pode ser que afete um pouco a nossa previsão, mas a expectativa dos expositores é a melhor possível. Estamos aguardando em torno de 250 mil visitantes para que voltem a retomar os negócios. O abraço, o olho no olho. E que seja uma feira de muitos negócios. Agora, Cris, é tão importante esse envolvimento da comunidade que os ex-presidentes, eles viram presidente de honra, sabia disso? Eles viram presidente de honra e acabam criando um grupo de ex-presidentes. Como é que é ver essa feira depois de tanto tempo, senhor, que foi presidente da 5ª edição lá na década de 80, né? Realmente, a gratidão de todos os ex-presidentes, começando com o Willy Claus, o primeiro presidente, depois Eugênio Pilce, Camilo Beltrame, Eugênio Porcinelli, Adilma Jambosco, Pedro Carpenedo, que eles são hoje no plano espiritual. Estão aqui nos iluminando para fazer essa grande feira de alegria, de entendimento e de paz. Olha, a alegria a gente percebe mesmo, porque a gente circulando por aqui, a gente vê todo mundo feliz, né? É incrível, gente. Eu não sei de uma outra feira assim que tenha, desde a bilheteria, né, até a pessoa da limpeza, todo mundo trabalhando de graça. De graça. São em torno de 200 voluntários, mais 5 clubes de Rotary e Interact, que recebem nosso visitante. E o serviço voluntário, acima de tudo, é muito amor pelo que faz, é muita paixão. E o nosso lema da FenaSoja é brilho no olho. Então todos têm brilho no olho, sorriso no rosto e o maior carinho para receber e acolher todos. E é incrível também, porque eu disse aqui que essa aqui é a maior feira multissetorial do estado. É incrível a diversidade que tem aqui dentro. Tem de tudo. Aqui é a vitrine do trabalho, do empreendimento, das pessoas que acreditam no Rio Grande e no Brasil. É, gente, muito legal, hein, Matheus? Que maravilha, né, Cris? Eu estava ali com os robôs agora há pouco. A gente vê que a criançada entrou no clima já também. Ah, então é garantia de que a FenaSoja vai continuar. E é bacana preparar essa criançada, né? Porque a tecnologia aí está lado a lado com o agronegócio, com a agricultura. É muito importante. Daqui a pouquinho você vai mostrar isso para a gente. Exatamente. Né? A criançada está ali competindo, concorrendo já, apresentando cada uma novidade diferente. Porque isso ali no futuro vai ser aplicado em algum setor. Aí, gente, daqui a pouquinho vem robô. Ótica também aqui nesse Jornal do Almoço ao vivo da FenaSoja. Vamos para um intervalo? Antes disso, um pouquinho mais da nossa Orquestra de Violões de Santa Rosa.
Violões de Santa Rosa, Jornal do Almoço Especial da Fena Soja está de volta. E eu agora quero lembrar de duas figuras ilustres aqui de Santa Rosa. A primeira delas, Xuxa, gente. Quando a gente chega em Santa Rosa, tem um pórtico que diz "Bem-vindo à terra da Xuxa". A casa dela, inclusive, que já é visitada por muita gente, vai acabar virando museu em breve. E um outro filho ilustre de Santa Rosa é o goleiro Taffarel. Quem é que não lembra daquele bordão? Vai que é tua, Taffarel! Pois agora eu digo, vai que é tua, Kelly Costa! Bom, Cris, esse bordão é mesmo inesquecível, né? Já me deixa até ansiosa em lembrar que é ano de Copa do Mundo no Catar. E eu quero dizer para vocês que goleiro Taffarel, né, um dos maiores da posição, conquistou o tetra da Copa com a seleção brasileira e começou a carreira no Inter. Grande gaúcho Taffarel, beijo, abração para ele. Bem lembrado, viu, Cris? Agora hoje tem a quinta rodada da Série B para o Grêmio. Às 16h30, encara o CRB na Arena. O tricolor vai em busca da terceira vitória seguida na competição. E para isso, conta e muito com os atacantes. Eles foram os responsáveis pelos gols das outras duas vitórias na competição. Contra o Guarani, Diego Souza marcou 3 vezes. E na última partida, contra o Operário, o Elias fez o gol da vitória. Se vencer hoje e os resultados paralelos ajudarem, o Grêmio pode até assumir a liderança da Série B pela primeira vez. O Inter só entra em campo amanhã, às 19h, recebe o Avaí no estádio Beira-Rio. Esse que vai ser o primeiro jogo do técnico Mano Menezes em casa. Os colorados estão vindo aí de 3 vitórias seguidas, isso graças ao novo xodó da torcida. O alemão, o centroavante queridinho dos colorados, conversou com o Globo Esporte e vai falar sobre esse momento maravilhoso que está vivendo. O alemão marcou 3 gols nos últimos 3 jogos do Inter e, claro, que quer seguir fazendo gols, quer seguir nesse embalo. E registrando muito esses momentos legais que está vivendo em campo, com a torcida, também fora de campo, daqui a pouquinho a gente vai falar mais do alemão no GE. O Juventude também joga nesse domingão, é às 11h, cedinho esse jogo, encara o Botafogo no Engenhão. E a situação do Ju não está muito boa no brasileiro, viu? O time de Caxias do Sul é o vice-lanterna e não venceu nenhuma partida na competição, está com sinal de alerta ligado. Como hoje é sábado, minha gente, tem também Central do Torcedor no GE. Então, já pega o teu celular aí, manda o teu palpite pra gente. Usa lá nas redes sociais, hashtag Central do Torcedor. Me diz aí, quais serão os placares de Grêmio e CRB, Inter e Avaí, Botafogo e Juventude? A gente te espera logo depois do Jornal do Almoço. E agora, eu passo a bola pro Matheus Rodrigueiro. Vai que é tua, Matheus! Oi, Kelly. Tô de volta aqui no Parque da Fena Soja, em Santa Rosa, porque você estava falando de jogos e aqui está acontecendo uma disputa muito bacana, viu? É o desafio de robótica que está acontecendo pela primeira vez aqui na Fena Soja. A gente está aqui com uma criançada. Eu comecei o Jornal do Almoço junto com os robôs que estão atrás de nós, né? Aparecendo. Eles chegam aqui para encantar essa gurizada que está desde os 6 anos até os 16, trazendo muitas novidades. Olha só a competição que está acontecendo aqui. São alunos de escolas de várias cidades, mais de 430 alunos que desenvolveram algumas coisas muito bacanas aqui, são novidades, são robôs e eles estão aqui apresentando nesse desafio. Eu estou aqui com o Marcos Paulo, que é o presidente da Comissão de Desenvolvimento e Tecnologia. Trazer a criançada já desde os 6 anos para dentro da feira é pensar no futuro, né, Marcos? É isso aí, o primeiro desafio, né? Fena Soja é futuro e nós não tínhamos como deixar de colocar a robótica aqui dentro e ver tudo que essa gurizada está trabalhando, estudando nas suas aulas de robótica, né? E hoje eles estão aqui, então, se desafiando junto com os pais que estão acompanhando e fazendo todos esses desafios aí, competindo.
E depois vai ter também uma capacitação para professores trabalhar com eles também, é uma cadeia, né? Sim, nós pensamos assim, né? Trabalhamos com as crianças, aquilo que eles têm para mostrar já, que eles já estão produzindo. Também vamos ter, então, a capacitação com professores e gestores de escola para entenderem onde a robótica pode auxiliar e contribuir com o desenvolvimento da própria educação nas escolas. E depois também oficinas abertas. Se o público visitante quiser vir na semana que vem, nos dias 5 e 6, passear aqui pelo parque, visitar e experimentar montar um robô, fazer o robô andar e se mexer também vai ser legal, vai estar aqui à disposição. Pois é, isso é muito bacana porque a gente vê que os alunos se envolvem mesmo, é a competição acontecendo aqui, né? No meio do Jornal do Almoço eles estavam comemorando, mostrando que realmente estão envolvidos nessa causa, né? Que é a inovação, que é o empreendedorismo, que são as novas tecnologias. Bom, esse espaço vai ficar, como o Marcos Paulo disse, durante toda a semana. Quem quiser vir visitar, é só chegar aqui junto no Parque da Fenasoja. Agora eu vou chamar o Marco Matos, porque ele está com uma atração de outro mundo. Conta pra gente o que, que é isso, Marco Matos. Pessoal, eu estou avistando um foguete. Querem ver? Espia aí, espia. É isso mesmo que vocês estão vendo. NASA. Ué, vamos lá. Vamos mostrar o que é isso, gente? É uma réplica da Apollo 14. É, que foi para o espaço, foi para a Lua. Mas o que que isso está fazendo em Santa Rosa, meu amigo e minha amiga? Ah, eu vou explicar. Porque quando esse troço aí foi lá, para fora do nosso mundo, ele levou junto algumas sementes. É, as sementes foram plantadas na Lua, voltaram, germinaram e foram distribuídas para o mundo. Para o Brasil, vieram três mudas. Uma ficou no Rio de Janeiro, a outra ficou em Brasília, mas uma delas veio para o Rio Grande do Sul, veio para Santa Rosa e temos aqui um exemplar de uma sequoia lunar. É uma árvore que já passou pela Lua, que está aqui em Santa Rosa. É uma grande atração. Quem vem para o Parque da Fenasoja certamente tem que passar por aqui. Eu fiquei até meio emocionado quando vi isso, porque é realmente muito legal, muito emblemático. Todo mundo que me encontrou pelo parque hoje me perguntava: ei, você já foi na árvore lunar? Você já passou na árvore lunar? Uma amiga minha também, a Cibele, que inclusive é minha cunhada, que é aqui de Santa Rosa, mandou mensagem hoje: você já foi lá na árvore lunar? Então tá aqui, ó, tô aqui na árvore lunar. É realmente muito legal, muito bonito. E veja só, eu encontrei por aqui o Gabriel Brit, que é um biólogo, fotógrafo. Na verdade é um monte de coisa, tá, gente? É Gabriel Brut, na verdade, o nome dele inteiro. Você fica por aqui quanto tempo durante os teus dias de observação? Muito bom dia, Marco. É um prazer estar conversando com o pessoal de casa, com você. E agora a gente vai inaugurar esse espaço aqui na segunda-feira com as escolas. A gente vai trazer as escolas da nossa região aqui de Santa Rosa para fazer as observações das aves aqui na nossa Escola das Aves. É, mas aí o que, que acontece, gente? Ele passa por aqui com esse negócio grande aqui com o binóculo. O que, que você fica fazendo? Quanto tempo você fica aqui normalmente? Você falou que para fazer uma foto demora um montão, né? Ah, dependendo do bicho que tu quer fotografar, demora horas, às vezes até mesmo dias. Então, paradinho observando. Exato, a gente exercita também um pouquinho a paciência, né, Marco? É, olha só, vamos mostrar ali, Tigrão, o painel que ele trouxe aqui, ó, cheio de fotos que ele fotografou, são bichos que existem aqui no parque, né? Exato, são todas as espécies que a gente já catalogou no parque. No Parque de Exposições aqui de Santa Rosa, a gente já registrou mais de 103 espécies de aves que ocorrem ao longo do ano aqui no Parque de Exposições. E são lindas demais, né? Ah, são fantásticas, são maravilhosas. E tem duas espécies que são espécies assim, ó, as cerejas do bolo, que eu falo, né? Diga. É o mocho-diabo, que é uma espécie de coruja, uma coruja preta, meio rajadona, assim, linda, e o araçari castanho. O araçari castanho, ele é muito confundido com os tucanos, né? Mas na verdade são primos, é uma espécie menorzinha que tem aqui no parque. Adorei, pode continuar observando aí, fica a dica, se você vier para a Fenasoja, dá uma paradinha por aqui, vê ali o foguete, vê também a árvore lunar e dá uma observada. Vai que tu vê um pássaro bonitinho, hein? É uma boa, Matheus! É isso mesmo, Marco, tem realmente
muito o que conhecer nesse parque. Mas Santa Rosa é conhecida como berço nacional da soja, como a gente já falou no início do programa, mas também tem outros setores muito importantes no agro, o setor da pecuária leiteira. A região noroeste do estado, inclusive, tem a maior bacia leiteira do estado, um setor que movimenta muitas famílias, muitas empresas e que vai contar um pouco mais para a gente sobre essa importante área também aqui na região e no parque. É o Everson Dornelles. Oi, Everson. Ô, Matheus, pois é, eu estou aqui no setor da pecuária, onde estão os animais em exposição. Aqui a gente vê pequenos animais ainda, terneiros da raça Jersey, mas também a gente tem aqui gado de corte, a raça holandesa também. Como tu falou, a cidade, a região toda, ela é conhecida como uma bacia importante leiteira do estado, a maior bacia leiteira do estado. Santo Cristo, por exemplo, que é aqui do lado, a 15 quilômetros, é a cidade que mais produz leite no estado. Eu vou conversar agora aqui com o presidente da Copermil, porque a Copermil é uma das cooperativas, das 8 cooperativas, que organizaram esse espaço. Esse espaço é diferente, esse ano não tem concurso. Presidente, que baita ideia essa das cooperativas se unirem para organizar esse espaço, né? Exatamente. O espaço do cooperativismo aqui é a oportunidade que as cooperativas de toda a nossa região têm a oportunidade de mostrar o trabalho que elas estão fazendo no longo dos anos e chegamos a culminar como sendo a maior região produtora de leite, fazendo investimentos pela nossa área técnica veterinária em melhoramento genético, como vocês estão vendo aqui, nas duas principais raças leiteiras, que é a Jersey e a holandesa. E estamos levando... São todos associados, né, presidente das cooperativas? São todos associados às cooperativas, recebem assistência técnica e estão fazendo a sucessão familiar junto nas propriedades. Onde essa atividade é muito importante na renda das propriedades. Para os produtores e para a região. Obrigado, presidente. Agora, esse ano não tem o concurso leiteiro, mas eu encontrei gente aqui tirando leite, ordenhando. Deixa eu chegar aqui mais próximo. Quem é que está aqui? Passar aqui na frente da câmera rapidinho. Olha aqui, Cristina Ranzolin. Cristina, tu já tinha ordenhado antes. Nélis, olha que delícia isso aqui, Everson. Ninguém acreditava que eu sabia tirar. Dá uma olhadinha, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Como vem fácil o leite aqui, gente. Isso é uma delícia. Eu tô relembrando aqui meus tempos da infância, que eu tirava já direto na caneca, em cima do café ou em cima do chocolate em pó, e a gente tomava direto. Agora, hoje em dia, eles dizem que não pode tomar direto, porque o leite tem que ser esterilizado, ok? Mas eu quero dizer que o cheirinho é muito bom. Olha só, branquinho esse leite. Esse aqui é o leite integral, não é desnatado, não. Com lactose, não é sem lactose. O Marco não vai poder tomar esse leite aqui. E olha como é fácil. É muito fácil tirar. Eu tô realmente encantada. E essa vaca tem muito leite, gente. Isso aqui é uma vaca Jersey. Vamos olhar ela. Vamos mostrar ela ali de frente. Olha só. Tá aqui o microfone. Olha que linda. Eu perguntei como é o nome dessa vaca aqui para a família Hermann, que é a dona dessa vaca. Eles disseram, não tem nome, eu vou dar um nome. A Dourada pode ser, porque eu achei ela bem dourada, bem linda. Olha aí. Essa vaca, gente, por dia dá 25 litros de leite. Sabe o que é isso? 25 litros de leite de uma vaca só. Quantas vacas como essa o senhor tem? Lá na propriedade, em lactação, temos 100 vacas. 100 vacas. Então isso aí dá em torno de 2.500 litros de leite? A média mensal por dia é 2 mil litros. 2 mil litros por dia, gente. Vocês gostam de beber leite? Sim. Olha aí, a família tem que beber leite. Esse pequenininho também, não? Sim. Sim, tem que beber muito leite. Imagina só, que bacana. E me conta, é muito difícil de criar o gado leiteiro aqui, não? Olha, criar não é tão difícil. O problema é manter, porque hoje em dia os insumos estão muito altos. Para tu manter produção de leite, tá complicado. É, a gente sabe, né? O preço no supermercado, né? Tá caro para todo mundo, mas vocês produtores aí, a gente sabe que penam muito. Realmente não é uma situação fácil. Mas tá aí, gente, ó. Tirei o leite da vaca aqui, porque ninguém acreditou que eu sabia tirar. Então disse, não, então me arrume uma vaca porque eu vou tirar leite. E aí, tá? Vamos pro intervalo daqui a pouquinho. Olha, tem agricultura familiar, tem muitas delícias da gastronomia de Santa Rosa. Aguarde, Jornal do Almoço ao vivo da Santa Rosa, da Fenosoja. Volta já, já.
Estamos de volta aqui do Parque da Fena Soja, em Santa Rosa, o JA especial, comemorando 50 anos do Jornal do Almoço, também no interior do estado, aqui com a Orquestra de Violões de Santa Rosa. Mas eu vou chamar de novo o Marco Matos, porque sempre nas feiras tem um pavilhão que o pessoal vai para comer, para experimentar as maravilhas da culinária, da gastronomia, ou também até para levar alguma coisa para casa. Tenho certeza que tua mala vai voltar cheia, Marco. É, não te faz de salame, piá, porque aqui tem demais. E olha, o salame aqui é bom, viu? É das missões, é de Santo Ângelo. Santo Ângelo. Tá vendendo bem? Sim, tá vendendo bem na feira. O cheirinho tá sensacional, mas vamos dar um giro. Vamos dar um giro porque tem de tudo. Olha aqui essa banca, ó, sensacional. Só coisa boa. Aqui, ó, cachaças premiadíssimas, feitas onde? Santa Rosa. De Santa Rosa, é da terra. Da terrinha. E é boa? É ótima. Então vou ter que levar uma depois pra provar em casa, que se eu provar aqui no trabalho não vai dar certo. Com certeza, com certeza. Mas é boa mesmo, você garante. Com certeza. É uma das melhores do Brasil. É, pessoal que tá vindo aqui, tá ganhando prova, tá saindo, ó, cheio de sacola. Dá uma olhada nesse outro stand aqui, ó, gente. Aqui tem erva mate sendo socada, está num socador. É de onde a tua erva, cara? Novo Barreiro. Novo Barreiro. E como é que tá essa erva aí? Tá saindo bem? Tá saindo bem. É a segunda vez que nós fizemos aqui, e a Hortigranjana nós já fizemos toda a vida. Mas é até... O cliente chega aqui, se apaixona por a máquina e leva feita na hora aqui é também. Isso aí, tem da moída fina e da moída grossa. Vamos para o próximo stand. Aqui temos uma delícia que eu amo, que eu sou apaixonado. De onde vocês são? Tupaciretã. E o que vocês estão trazendo aí? Temos salame, copa de lomo, torresmo, queijos de joia. Esse torresmo? Vamos provar, olha aqui. Como é que é feito esse torresmo lá? Esse torresmo aqui, ele é picadinho aos cubos, fritado e depois bem prensadinho, esfarelado e feito as porções para vender. Prensado assim é a primeira vez que eu como, vou pegar mais um aqui, posso? Fica à vontade. Tá vendendo bem? Tá bem. O tempo não tá ajudando muito, mas tá, é um começo. Deixa eu ver isso agora, vai parar, deixa eu ver, obrigado. É, certo. Vai melhorar, tá maravilhoso. Gente, tem tanta coisa aqui, ó, do torresmo. O que que temos aqui? Temos rosquinha, palitinho, vários sabores, merengue, tem bolachinha, rapadura, várias opções para degustar. De onde vocês são? De São Martinho. São Martinho lá perto de Santa Maria? Não, aqui, quem é? Ah, daqui? Isso. É, nós somos de Santa Rosa mesmo. Ah, que legal, me dá uma prova aí, vamos ver. Eu tô comendo torresmo, vou misturar com merengue. Vamos ver. Tchê, sabe que misturar torresmo, merengue... Acho que até a cachaçinha ia bem, viu? Tá sensacional. Ia bem com merengue? Vai. Tudo vai bem. Tudo vai bem. Endossar a vida um pouquinho faz bem. Então tá boas vendas aí, viu? Obrigado. E pra vocês também. Bom trabalho. Isso aí. Então, gente, quem vier pra cá, quem vier pra Fena Soja, por favor, venha até o pavilhão da agricultura familiar. Tá delícia demais. Tá assim, ó, sensacional. Vou terminar essa minha participação aqui, ó, comendo mais um torresminho, que eu acho que eu enchi os bolsos de torresmo, Matheus. É, o bolso e a mala, tenho certeza, né, Marco? Mas agora a gente vai até o estúdio do Jornal do Almoço em Porto Alegre para conversar com o Josmar Leite. Ele vai trazer para a gente algumas notícias que são destaque neste sábado. Boa tarde, Josmar. Boa tarde, Matheus. Boa tarde a todos. Pois é, morreu nesta madrugada o prefeito de Pedras Altas, Luiz Alberto Soares Perdomo. Bebeto, como era conhecido... Tinha 57 anos e sofreu um infarto enquanto estava numa agenda oficial em Alegrete. O velório, aberto ao público, acontece até às 3 da tarde no CTG Sentinela Pedras Altas. O sepultamento será em Erval, cidade natal dele, às 6 da tarde. Bebeto era afiliado ao Partido Progressista e estava no segundo mandato consecutivo. Prefeito deixa esposa e duas filhas. O município vai decretar luto oficial de 7 dias. Em nota, o presidente da FAMURS, Eduardo Bonotto, lamentou a morte do prefeito e disse que perdeu um amigo. Uma motorista de aplicativo foi assassinada a noite passada em Rio Grande. Ela buscava um passageiro no bairro Vila São Miguel quando outro carro encostou ao lado com 2 ocupantes que começaram a atirar. Kellen Barbosa Furtado La Rosa, de 37 anos, tentou fugir, mas foi atingida e morreu no local. Ela vai ser velada e sepultada na cidade de Pedro Osório. Esta manhã, motoristas de aplicativo se reuniram em frente à Santa Casa de Rio Grande, pedindo por mais segurança. Com este caso, já são 42 mortes violentas em Rio Grande este ano. O passageiro, um adolescente de 17 anos, levou um tiro no peito, conseguiu escapar e foi socorrido.
Segundo a polícia, ele era o verdadeiro alvo dos atiradores, que já foram apreendidos pela polícia. A dupla tem 16 e 17 anos. E mais uma delegacia de polícia falsa foi descoberta nesta sexta-feira. É a segunda em 3 dias aqui na região metropolitana de Porto Alegre. Na sala que fica no bairro Vila das Flores, em Novo Hamburgo, os policiais apreenderam uma pistola verdadeira e uma falsa, banner da Polícia Civil, além de ocorrências, certidões de óbito e inquéritos falsificados. Ninguém foi encontrado no local, mas os suspeitos já estão identificados. Na quarta-feira, uma outra delegacia falsa foi descoberta num edifício residencial no bairro Canudos. O local era usado por criminosos que se passavam por policiais para chantagear homens que tinham trocado fotos com supostas menores de idade pela internet. Na sala foram apreendidos mais de 2 mil comprimidos de êxtase e 3 pessoas foram presas. E agora a gente fala sobre o dia D da vacinação contra a gripe e sarampo em todo o estado. Em Porto Alegre, 105 unidades estão abertas até às 5 da tarde. Nessa manhã, os profissionais de saúde estavam fantasiados, esperando para aplicar as doses. Durante a ação, também serão oferecidas primeira e segunda doses de vacinas contra a Covid-19 para crianças de 5 a 11 anos de idade. Na região metropolitana, Novo Hamburgo tem imunização até às 5 da tarde, em todas as unidades de saúde do município. No sul do estado, idosos com 60 anos ou mais e crianças de 6 meses a menores de 5 anos de idade procuraram as unidades de saúde nessa manhã. O atendimento é até às 5 da tarde. Na zona rural, a vacinação acontece até às 3 horas. A procura nessa manhã foi pequena em Caxias do Sul. Todas as unidades de saúde também ficam abertas até às 5 da tarde. E agora vamos ver o último petisco concorrente do Comida de Boteco. Corre que ainda dá tempo de visitar o bar que mais chamou a sua atenção e provar essas delícias que mostramos por aqui nos últimos dias. Uma volta às origens. De quem se criou lá no interior? É o que promete esse prato, o Raízes do Chefe. Bora testar nosso último candidato do Comida de Boteco dessa temporada? A receita é do Boteco do Chefe, que fica no centrinho comercial do bairro Rubem Berta, zona leste da capital. O prato é feito com carne de costela grelhada na chapa, queijo coalho tostadinho, aipim frito e, para finalizar, bacon, salsinha e tomatinho. Minha mãe é muito do interior, meu pai, né? Então, eu aprendi muito a comer aipim frito e isso remete muito à minha raiz. Então, por isso o nome do prato, Raízes do Chefe. Chegou a hora boa? Bom apetite. Muito obrigado. E olha só que coisa linda, gente. De cara já dá pra ver que não são tirinhas de costela não, viu? São pedaços de costela de verdade, bem generosos. Uma costela suculenta. Assim, a gente encerra a nossa jornada pelo Comida de Boteco deste ano. Não esquece, são 20 bares esperando por você, todos com petiscos novos, aguardando pela sua nota. Lembrando que você tem até amanhã para votar no concurso Comida de Boteco. Agora a gente volta a Santa Rosa com a Cristina Ranzolin, que eu sei que também vai falar de comida boa por aí, né, Cris? Josmar, olha só, tô pensando em abrir um boteco só com comida feita, com petiscos aí feitos de soja. Tô me deliciando aqui, ó, com esse palitinho. Olha aqui, feito de cebola com soja. Aí depois eu vou comer um macron de amendoim com proteína de soja. Aí eu vou passar pro bolo salgado derivado de soja com legumes e vou encerrar aqui, ó, com esse bolo com derivados de soja e milho verde. Olha, uma delícia. Vanderlei, vem aqui me contar uma coisa. A gente também pode consumir o grão assim, né? Porque eu acho que eu já comi a soja tostadinha. Esse que tem aqui enfeitando o bolo é a soja tostada, já feita a farinha tostada, pode ser consumido. O objetivo, Cristina, desse resgate aqui é utilizar essa diversidade cultural que nós temos na nossa região e incentivar novamente o cultivo, o consumo principalmente da soja na alimentação humana diária.
Quando a soja chegou aqui na nossa região, a primeira utilização dela foi em farinhas para consumo das pessoas, consumo humano. Exatamente, é bom a gente lembrar, né? A soja não é só usada em óleos, né? Ela pode ser triturada e ela fica como uma farinha de trigo, uma farinha de milho. Exatamente, ela tem várias composições de farinhas que são acrescentadas e utilizadas, então, para a confecção dessa alimentação. Aqui durante a feira se faz esse resgate, principalmente inserindo a soja nas receitas que já existem aqui das avós, das mães, e a gente procura fazer então esse trabalho divulgando ele durante a Fena Soja. E a soja inclusive tem muitos benefícios para a saúde. Principalmente a proteína, né? Proteína texturizada, principalmente veganos utilizam. Isso. Pessoal que não consome carne, né, gente, precisa consumir uma proteína e uma boa opção, então, é a soja. Olha só quem chegou por aqui, gente, é o presidente da Fena Soja, ele estava lá envolvido na abertura da feira e veio aqui. Agora, me disseram que o senhor, desde os 10 anos, participa da Fena Soja. É verdade, a Fena Soja com 10 anos foi a minha primeira experiência. Quando eu cheguei aqui, eu achei que estava na Disney. Porque a Fena Soja é uma riqueza de diversidade. A gente tem cultura, tem negócios, tem shows, tem a gastronomia com as nossas etnias. É uma feira de grandes atrações. O senhor imaginava que seria o presidente dessa feira que o senhor tanto curtiu lá com seus 10 anos? Nunca, Cristina, nunca. Que legal, mas parabéns, porque está realmente maravilhosa. E já que a gente está falando de gastronomia, que tal a gente ir para a cozinha? É lá que você está, né, Everson? Pois é, Cristina, eu invadi a cozinha, esses pratos, por exemplo, que você recebeu aí, já provou, eles foram feitos aqui nessa cozinha, é a cozinha da soja, estou com o pessoal que está aqui já preparado, por quê? Porque nessa cozinha ela acontece cursos, a comunidade pode vir aqui e aprender receitas à base de soja e tudo de graça, não precisa marcar a hora, cursos acontecem de manhã e de tarde, daqui a pouquinho essas senhoras aqui, essas moças já estão preparadas para a turma que vai começar daqui a pouco e que receita elas vão aprender a fazer, Vanessa? Hoje estamos aqui na cozinha da soja, então, desenvolvendo a oficina do preparo do bolo agridoce com derivados de soja. Bolo agridoce é esse que está aqui, né? Esse delicioso que eu já provei antes, daqui a pouquinho eu vou provar de novo, Cristina, porque já está quase 1 da tarde, está dando aquela fome. Agora, o que, que tem aqui de ingredientes que são de soja? Nós temos o óleo de soja, a proteína texturizada de soja. A proteína é aquela ali, né? Isso. Isso, a farinha de soja. E é uma dica, né, importante que a gente gostaria de comentar com o pessoal, né, que aqui na Cozinha da Soja a gente enxerga a soja também como um alimento, que a gente fala muito, né, a soja como commodity, mas aqui a gente enxerga como um alimento, né, que traz benefícios para a nossa saúde, né, ela tem proteína, ela é uma proteína, ela tem óleos, tem açúcares, tem minerais que são importantes para a nossa alimentação. Agora, o objetivo de vocês nessa cozinha aqui é justamente estimular com que a região consuma mais a soja assim, in natura, né? Isso, e uma dica importante é que nós não precisamos aprender uma receita diferente, né, Everson, para inserir a soja na nossa alimentação. Basta a gente pegar uma receita que a gente usa no nosso cotidiano e trocar alguns ingredientes que a gente está acostumado a usar. Por exemplo, o leite de vaca pelo extrato de soja, a farinha de trigo pela farinha de soja, né, as proteínas pela proteína de soja, né, que vem a proteína de soja normal ou a proteína de soja escura, né. Então, a gente é um aventureiro na cozinha e a gente pode se aventurar atrás de um avental e estar produzindo, né, na nossa cozinha pratos saborosos e estar inserindo de uma forma saudável a soja na nossa alimentação e estar usufruindo dos benefícios que ela pode trazer para a nossa saúde. Agora, Vanessa, é interessante que dá para fazer tanto doce como salgado. Aquele é agridoce, aqui a gente tem um salgado que é empadinha, né? Lá a gente tem a cocada. Cocada, isso. E aqui na oficina, nessa cozinha, a gente vai estar durante todos os dias da feira fazendo todos esses pratos, são 9 oficinas diferentes, né? Aqui as gurias estão ansiosas, né, para a oficina que vai começar daqui a pouquinho. E nós temos aqui uns dias, então, um festival. Também um festival. Exatamente, nós temos um festival, isso, né? Isso, festival. Na quinta-feira, então, nós vamos ter o Festival, Cristina, de Soja, aqui onde terão participação de mais de 90 receitas dos municípios de produtoras, né? Isso. Produtoras aqui da região. O pessoal vai fazer e vai trazer para cá, para a comunidade conhecer. Eu vou provar um pouco desse aqui, porque esse agridoce tem salame, eu gosto de salame, tem queijo, tem soja. Volto contigo, Cristina. Tô aqui agora me deliciando com macaron de amendoim. Gente, esse aqui é dos deuses. Marco Matos, o que eu levo para você? Um palitinho de cebola ou um macaron de amendoim?
Tu fica bem tranquila que eu tô chegando aí. Eu tô chegando aí pra dividir contigo todas essas delícias todas. Gente, olha só. Tá chovendo, mas não atrapalha muito não aqui, viu? Dá pra muito bem pra passear com guarda-chuvinha aqui pela Fena Soja sem problema algum. Olha como é bacana, ó. O parque tá lindo, tá muito bonito, tá cheio de atrações. E olha onde é que eu tô agora. Mostra ali, ó, gente. Eu tô pertinho dessa festa. Pertinho dessa festa maravilhosa. Deixa só entregar que vocês querem guarda-chuva, ó. Segura aí. Aí, valeu. Vamos lá, vamos conversar com esse povo. De onde você é? Aqui de Santa Rosa. Tá gostando da festa hoje? Muito. Linda, né? Linda a festa. Todos convidados a vir a Santa Rosa prestigiar a Fena Soja. E aí, tá curtindo o JA? Muito, né? Vocês, são de onde? São Paulo das Missões. E tá gostando? Sim. Vieram especialmente pra curtir o fim de semana? Sim. Que legal. Como é que tá aqui? Tá bacana? Pessoal, é tímido. Como é que tá? Tá legal aqui? Show de bola. O parque é muito legal, né? Todo ano a gente vem aqui e aproveita. Show de bola, Marcos. Deixa eu mostrar aqui pra vocês também um pouquinho mais pra cá. Ei, o senhor que tá caminhando aqui, de onde que o senhor é? Porto Alegre. Veio especialmente pra festa? Dá uma olhada aí, que é bonito essa festa, né, meu? Tá legal, né? Muito tá cheio, boa, né? Bastante. Agora a gente tá bombando esse Jornal do Almoço. Olha quanta gente tá aqui no pavilhão contra. Eu não consegui nem enxergar a Cristina ali. Pelo JA, né? É, uma galera, né? É isso aí. Tá legal. Gente, tá muito legal. Ah, o cachorrinho! Olha aqui. Ei, como que é o nome? Cassiara. Cassiara dela ou tô? Meu é Cassiara, dela é Tique. Ah, o dela é Tique. Tique, você veio pra Fena Soja também. E ela gosta? Sim, estamos passeando. Até na chuva viemos aí, né? É bom, né? É bom curtir. Curtir, né? Aproveitar. Ah, aproveitar. Tá tudo muito bonito, né? Aqui na feira. É isso. Todo mundo aqui acompanhando, tem os carrinhos também que transportam o pessoal, tem muita gente vindo pra cá, muitas crianças também, muitas famílias. Vamos conversar com esse pessoal. Vocês são... 3 de maio. O que, que fazem da vida? Eu trabalho na Jundir. Ah, agricultores também. E eu sou professora. E é bacana? Muito festa? Bom. Muito bom. É? Valeu a pena sair na chuva. Com chuva, né? Já comeram alguma coisa? Comemos agora. O que comeram? Etnia italiana. E é boa a comida? Gostosa. Então tá. Vale a pena saborar. Dica pro almoço, hein, Cristina? Talvez etnia italiana? Acho que eu gosto também. Daqui a pouco eu tô aí. Beijo. Muito bem, Marco Matos. Olha, eu quero dizer para vocês que essa pandemia não fez nem cócega aqui na Fena Soja. Porque, Matheus, que coisa, hein? É a melhor Fena Soja de todos os tempos. Tá maravilhosa, tá enorme, muita coisa boa. Garanto que você não vai se arrepender de vir aqui. Sensacional, né, Cris? A gente conseguiu circular por alguns corredores aqui desde a nossa chegada. Mas a gente, depois do JA, vai passear um pouquinho para visitar os outros estandes, né, Cris? Sim, porque são vários pavilhões, são 47 hectares de feira. Sabe o que é isso? São 530 expositores. Claro que você não vai conseguir visitar tudo num dia só, né? Eu até peguei um carrinho elétrico, porque tem alguns por aqui, e consegui dar uma volta um pouquinho maior, consegui chegar em alguns lugares um pouquinho mais longe, mas olha, eu acho que eu não vi nem 10% dessa feira. E tem muita gente, vamos mostrar, Musa. Olha quanta gente que tá por aqui. Esse pessoal é de Santa Rosa mesmo? De Santa Rosa. Olha aí, tem gente de Santa Rosa, tem gente de outras cidades, estão vindo visitar. É realmente um passeio muito bacana. Nós estamos aqui com o maestro Wilson agora, gente, e eu quero dar os parabéns para essa orquestra. Eu, pessoalmente, nunca tinha visto uma orquestra toda de violões assim ao vivo. Sabe que eu até toquei na minha infância, tentei tocar violão, mas aí resolvi ir para o jornalismo, porque não deu certo. É, nós estamos muito felizes em poder reunir pessoas que gostam de música, assim como tem pessoas que gostam da atividade esportiva, a arte também pode fazer parte da vida das pessoas. E esse é o privilégio que nós temos com essa orquestra de violões, onde nós conseguimos trabalhar um repertório, ter o prazer de fazer uma apresentação como essa de hoje, e com isso todas essas pessoas aqui conseguem usufruir desses momentos legais, assim. Bom, hoje vocês escolheram aqui um repertório mais gaúcho, mas vocês têm um repertório bastante eclético. É, nós tentamos privilegiar no nosso repertório a sonoridade do instrumento violão. Então nós temos desde Beatles até músicas internacionais, né?
Mas a gente gosta muito do repertório gaúcho, que é um repertório que privilegia a sonoridade desse instrumento maravilhoso que é o violão. E aquilo que eu falei lá no início do jornal, no jornal era verdade, né? Vocês tinham aqui muitos violões guardados no armário. Esse foi o motivo do surgimento da orquestra, né? Muitas pessoas que a gente conhecia que tocavam violão, só não havia um incentivo para pegar esse instrumento para tocar. E a orquestra foi esse start, né? Uma forma de reunir o pessoal e poder desenvolver um repertório e criar esse excelente grupo de amigos que a gente acaba fazendo com a música. Que bacana! Bom, eu vou encerrar esse Jornal da Moça e depois vou pedir para vocês fazerem o grande finale aqui com uma música pra gente. Eu quero encerrar, gente, convidando todo mundo, intimando todo mundo para vir para Santa Rosa visitar essa Fena Soja. Quero dar os parabéns ao pessoal de Santa Rosa. Que festa linda que vocês fizeram. Parabéns mesmo. Jornal do Almoço está de volta segunda-feira lá no estúdio. Vamos aí, maestro, música. Passarinho, chuva.